Oi, como é que vai? Tudo bem? Eu estou bem, graças a Deus. Vamos mais a uma historinha bíblica. Depois que Jesus ressuscitou, ele apareceu aos apóstolos. Nessa ocasião, Tomé não estava com eles. E aí, quando Tomé chegou, eles contaram para Tomé: Vimos o Senhor. Tomé falou: mas se eu não tocar nas mãos dele, não tocar do lado dele, eu não vou acreditar. Eu só acredito se eu ver. Aí no domingo seguinte, estando as portas fechadas, eles estavam de portas fechadas porque estavam com medo. Aí Jesus entrou e se colocou no meio deles. Aí nesse dia Tomé já estava. Jesus falou: Tomé, coloque sua mão aqui. Coloque sua mão aqui do meu lado. Tomé caiu de joelhos e falou: Meu Senhor e meu Deus. Aí Jesus falou: você está acreditando porque está vendo, né? Mas felizes são aqueles que acreditarão sem terem visto. Então vamos fazer uma pequenina reflexão. Tomé não estava na comunidade naquele dia que Jesus chegou. Jesus se colocou no meio deles. E aí ele não presenciou o que Jesus fez e o que Jesus falou. Estando fora da comunidade, nós também ficamos por fora do que acontece na comunidade. Estando fora da comunidade, nós não participamos, não tomamos parte nos acontecimentos, não vivenciamos. E às vezes, quando as pessoas vêm nos contar o que acontece lá, às vezes a gente duvida ou não acredita. Então, é bom participar da comunidade, porque estando participando, a gente vai vivenciar tudo o que acontece lá, vai participar, a gente ajuda os outros, a gente também é ajudado pelos outros. A comunidade nos conhece e nós conhecemos a comunidade. Mas às vezes a gente, por N motivos, se afasta. Eu vou contar outra historinha para vocês. Estamos vivendo essa época de festas juninas, agora festas julinas. E essas festas elas já são antigas, elas são tradicionais. E num passado não muito distante, as famílias costumavam fazer fogueira no dia das festas em homenagem aos santos, Santo Antônio e São Pedro. E aí uma família fez uma festa e convidou o padre. Chegando lá, o padre conversa com um, conversa com outro. E aí ele começou a conversar com um senhor que havia se afastado da igreja. Aí ele perguntou: o que aconteceu? Você se afastou da igreja? O que aconteceu? Ele falou: padre, eu de agora para frente eu vou rezar em casa mesmo. Rezar na igreja é besteira, é bobagem, é só perda de tempo. Eu vou fazer minhas orações em casa e fica por isso mesmo. Tá muito bom. Aí no meio da conversa,
o padre foi lá na fogueira, pegou um tição daqueles e tirou do meio, do meio dos outros. Separou um tição. E continuou a conversa com aquele senhor. Num determinado ponto, ele falou: o que aconteceu com o tição que eu tirei? Você viu que eu tirei um tição do fogo? Vi. Olha aí lá, o que aconteceu com o tição? Aí o senhor falou: ele apagou, agora tem algumas brasas e tem mais fumaça, não tem fogo mais. Aí o padre falou: olha, é exatamente isso que acontece com quem se afasta da comunidade. O fogo vai se acabando, o fogo vai apagando e a pessoa vai se desanimando e de repente vai se enfraquecendo. É porque estando participando da comunidade, a gente se anima junto com os outros. A gente se anima e é animado pelos outros. A gente ajuda e é ajudado. E juntos a gente vai alimentando a fé. Lá na igreja a gente recebe o pão eucarístico, que é chamado de comunhão. A palavra comunhão significa comum união. Então, na comunidade, nós estamos em união com Cristo e em união uns com os outros. Então, fica essa historinha, né? Outro fator que complica quando a gente se afasta da comunidade é que a gente vai perdendo o hábito. Porque tudo na vida é questão de hábito. Nós, seres humanos, somos movidos por hábitos. Ir à igreja também é um hábito, porque quando chega aquele dia, você já não faz compromissos para aquele dia, já se prepara, dá naquela hora, chega aquela hora, você já se arruma e sai e vai. É um hábito bom. E quando a gente se afasta, a gente vai se comprometendo com outras coisas, vai assumindo outros hábitos e daí se afasta da igreja. E como aquele tição fora da fogueira que se apagou, a gente se apaga também. Então, essas duas historinhas, a de Tomé. Tomé, ele aprendeu a lição. Ele, a partir daquele dia, ele não duvidou mais do Senhor e ele pregou o Evangelho até o dia da sua morte. Consta que ele foi martirizado na Ásia. Se eu não me engano, ele foi martirizado na Ásia, ou na Índia, mais precisamente, não tenho bem certeza. Mas o fato é que Tomé levou o Evangelho até o dia da sua morte, sem se desanimar, sem se afastar da comunidade. Então é isso que eu queria, falar por hoje. E espero que vocês tenham entendido e tenham gostado. Quero agradecer mais uma vez aqueles que me ouvem, que me acompanham e só agradecer. Muito obrigado. Esse foi mais um vídeo no canal Silso Só Pensando. Até o próximo vídeo.